vocês, meus amores? Como é que vocês estão? Vocês estão beleza? Hoje estou aqui na loja Elisângela Jeans. Menina, essa loja aqui é loucura. Toda vez que eu venho gravar aqui é sucesso. Aqui vende jeans infanto juvenil, né, Elisângela? Isso. Mas antes de eu mostrar a loja pra vocês, já vou deixar o cartãozinho, tá bom? Contendo todas as informações. Aqui, meus amores, aqui está o cartãozinho da loja, tá bom? Aqui no cartãozinho tem todas as informações. Eles têm dois números de WhatsApp, então vocês podem estar entrando em contato com eles. E também tem o Instagram. É muito importante vocês estarem seguindo, porque toda semana eles postam novidades, tá bom? Eles ficam aqui no Shopping Azulão, corredor D, box 260. Terminou esse vídeo, se vocês ainda tiverem alguma dúvida, é só vocês entrarem em contato direto com eles. Beleza? Agora bora pro vídeo. Então bora lá, Elisângela, o que você vai começar mostrando pra gente? Começar mostrando o xoxinho, que a gente trabalha do 1 ao 16. Esse daqui são os tamanhos 1, 2, 3. Toda semana chegam modelos novos aí. Sempre muda os modelos. Nem sempre vem com lacinho, vem... Toda semana chega e um mais bonito do que o outro. Ai, que lindo! Aí, ó, esse daqui eles vão do 10, vai até o 16. Com esse então, peraí. Do 1 ao 16 sai quanto? Esses aqui, 1, 2, 3, atacado fica 18. E do 4 ao 16, 20. Toda semana chega modelos novos, cor desfiado. Tem ele na lavagem clara, na lavagem escura. Tem esses com lacinho, que tá vendendo super bem, do mesmo jeito. Tem na lavagem clara, na lavagem escura. E toda semana chega modelinhos, nem sempre repete. Tem semana que repete, mas como os nossos clientes são... Muitos clientes já, desde quando a gente começou, a gente tem que sempre trazer novidades, porque eles são loja de bairro. Então, com certeza, ó, a gente gosta de novidades. Tem as calças de menina, 1, 2, 3, que essas no atacado fica 20 reais. Tem ela com cor desfiado, a barrinha desfiada, que você pode tá dobrando também, que nem eu faço, ó. Fica um charme para usar, olha. Aí tem ela normal, que essa daqui já é normal, que é só a barrinha, porque tem gente que... Que é uma coisa básica. Tem a flé, olha, gente. Ai, flé é essa vida. É flé, ó. Essas flé também, elas chegam do 1 ao 16. Essa, por exemplo, é uma tamanho 3. E as nossas, as pequenas, todas têm a regulagem, que aqui você pode estar regulando de acordo com a cinturinha. Tem essa, lavagem que é bordadinha, escura. Ai, lavagem escura. Esse modelinho aqui, ela é infantil. Ela vai do 1 ao 8, que é assim, bordadinha, as maiores já não querem, né? É verdade. Do 1 ao 3, sai quanto? 20 reais atacado. Ótimo. Do 4 ao 16, 25. Maravilha. E para virar atacado, quantas peças, Elisângela? Pode ser 4 peças aqui, pode ser peças variadas. Ótimo. Você pode misturar calça, bermuda, xoxinho, ou essa daqui é uma básica, só o coisinho desfiado. Essa daqui é masculina, essa é uma tamanho 6. Olha que lindas. Tem lavagem clara, lavagem escura. Essa outra lavagem aqui já é uma lavagem bem clarinha. Olha, essa daqui, então as lavagens sempre mudam, lavagem, modelos. Olha aqui, ó, todas elas, o cós é regulável. Tem colorida. Ai, colorida. É uma mais linda do que a outra, só cor bonita, cor fácil de combinar, ó. Tem todas as cores, olha, é uma variedade de cor. Tem a mostarda, tem a bordô, essa já é puxada pro vermelho. Mas nós temos a Marsala, né? Isso. Olha, é uma variedade de cores. Tem a verde militar. Ai, verde tá usando bastante agora, né? Olha, essa daqui ela vai até o 16. Todas elas, o cós é regulável. Essa cor também, a gente vende muito pra casamento. Nossa, verdade. Olha, ela é muito bonita. Olha. Todas elas vai, é do 1 ao 16. Ao 16. Do 1 ao 3 é o mesmo valor do que os femininos? Isso, do 1 ao 3 é o mesmo valor. 20 reais, tanto a jeans como a colorida. Uhum. Deixa eu pegar as menor para vocês verem também, ó. Essa aqui, por exemplo, ela é uma tamanho 3. Olha que linda, gente. Olha só, todas com regulagem. Todas têm a regulagem, olha. Essa já é um outro modelinho. Olha o tamanho da nossa 3. Ela é só uma sopa de um bom tamanho. Dependendo da criança, até um tamanho 4 ela veste. Olha que linda, lavagem clara. Aí, ó, sempre vai mudando. Você viu que essa é uma lavagem diferente, ó. Tem esses tornadozinhos.
Cuida. Tem bastante opção aqui, né? Essa lavagem aqui, que linda. Olha isso, gente. Olha, então, toda semana o que chega, chega modelos novos, as lavagens. Tem mais clara, mais escura. E a gente também trabalha com a linha bebê, recém-nascido. Ah, não acredito. Sério? Essa daqui, ela é menor do que a 1. Essa é a P. Nossa! Olha, também do mesmo jeito. Coisa regulável, olha. E tem a jeans dela também. Vem com cintinho, gente. Olha que coisa mais fofa. Ó, essa daqui é PMG, que é a linha bebê. A linha bebê. Isso. E a linha bebê sai quanto? R$20 PMG. E eu tenho agora um. É diferente. Essa daqui já é a 1 normal, olha. Do mesmo jeito. Tem jeans, tem colorida. Essa 1 é pra qual idade? Depende. Tem criança, ela varia muito, não tem uma idade certa. Porque tem criança, vamos supor, tem 4 meses, já veste um 2 por ser muito grande. Ah, verdade. Aqui, verdade. Por causa da cinturinha, ó, as nossas. Olha o tamanho da nossa 1, gente. E elas têm elastano. Então é uma variedade de cores, modelos. Olha que maravilha, gente. A criança nasce e já usa jeans, entendeu? Na minha época não tinha nada disso, Elisângela. A criança usava macacão até um ano. Olha, as nossas não. Bebezinho de 2 meses, a mãe já pode vir comprar. Olha, tem jeans colorido, olha. Linda, já fica bem hominho. Com certeza. E olha o tamanho do nosso 1. Então a gente trabalha com uma. Nossa forma tem padrão, é muito boa de tamanho. Agora a gente vai para as bermudas. Ótimo, bermuda agora tá chegando isso, calor, né? Olha, as bermudinhas tá R$20, aí tem clara, tem escura. R$20 qualquer tamanho? Não, ou também varia? Essa daqui, a 1, 2, 3, é 18 no atacado. Tá. Tanto jeans como colorido. E do 4 ao 16, 20. Olha, gente, tem clara, tem escura, tem bastante opções nas lavagens. E muita lavagem diferente. E olha, agora o que tá usando também, que voltou com força total, foi essas listradas. Listrada, ai que lindo. Isso, depois eu vou... Olha, eu vi uma colmeia, é colmeia que fala, olha, isso daqui, isso, ó. Isso, olha só. Olha muita essa, cor. Gente, que linda. Essas vão do 1 ao 16, do mesmo jeito, cós regulável. Tem ela assim, ó, muita opção. Olha essa azul, é uma mais linda do que outra. E são cores neutras, é fácil você combinar com qualquer camisetinha. Verdade. Mas tem, ó, tem muita, então uma variedade de cor. E toda semana, o bom é que elas sempre vão estar mudando as estampas. Ou seja, essa semana eu vou ter essa. Tem semana que pode ter que alguma dessa eu vou ter, mas vai ter uma outra ainda mais bonita, porque a gente sempre muda. Ai, que maravilha. Olha essa daqui. Olha só, gente, tem essas várias aqui, elas vão do 1 ao 16. Do e todas 16. Elas, o cós é regulável. Agora a gente vai para as bermudinhas 1, 2, 3. Olha, gente. Oh, que fofa. Essa daqui é uma 3, ó, tem a escura. Ó, essa aqui já é um outro modelinho. Tem essa daqui que é clarinha também. Esse aqui é um outro tom de claro, olha. Olha só que linda. É trabalhadinha. Esse daqui, ela vem geralmente em 3 cores. Na clara, na azul e na preta. Essa daqui é uma clarinha. Ela, esse modelinho aqui, vai, ela hoje tem do 1 ao 8. Mas ela vai vir agora até a juvenil. Nossa, que maravilha. E tem as pequenininhas também, gente. Colorida, tem assim, lisa. Que essa daqui também, ó. Aí tem a mostarda, tem essa cor. Tem muita. Tem esse aqui, o azul. Ó. Se você quiser, você pode estar fazendo isso. Ela é opcional, olha, te dá a opção dá de você dobrar. Essas daqui eu vou ter do 1 ao 16. A gente tem a colorida lisa e tem essas aqui que estão voltou de com força total. Olha, linda. Agora a gente vai para juvenil. Olha essa daqui, por exemplo. Olha essa 16, o cós é regulável. Ah, é ótimo esse cós ser regulado. Ó, viu, tem gente? As coloridas, tem a bordô, tem caramelo. Olha a jeans. É um tamanho bom, olha que bonita, com etiquetas. Olha, nossa mercadoria, além de boa, barata, é muito cheirosa, gente. Nossa, olha. Verdade, gente. Vocês precisam sentir olha, esse cheiro. Muito cheirosa. São lavadas? É, olha que linda. Olha, muito olha cheirosa, gente. Olha essa lavagem aqui, escura, que chegou, tem clara. Então, ó, você vê que tem vários tons de opção. Tem ela mais escura. Tem gente que gosta de uma lavagem, ó. Olha, mas é uma mais bonita do olha a qualidade, ó. Trabalhada, todas com etiqueta. Outro regular. Cheirosa. Cheirosa.
Olha essa lavagem aqui que chegou agora, gente. Tem gente que já não gosta, mas é uma lavagem muito linda. Aí eu amo, eu acho linda. E vende muito bem, olha. Uma marmorizada, é isso? Isso, olha essa daqui, é um tom claro, mas já é um outro tom. Então pra você ver, ó, a variedade de tons da gente sempre muda. Olha essa outra, já é modelo, lavagem diferente. Olha essa daqui, pra você ver. Então são tons de claro, ó. Aqui eu tô com três tons, um diferente do outro, ó. Vem manchadinha, tem ela normal, essa daqui, ó. Vem nessas duas lavagens, no tom de jeans normal. Olha só, então olha aqui, ó. As lisas, tem bordô, caramelo, cinza, cinza claro. Tem o cinza escuro. Então vai do gosto, ó. Muita, toda semana chega muita cores pra gente, graças a Deus. Olha, as calças de meninas, nós temos a jog, que agora, olha. Essa vai... É aquela que coisa... Ai, aqui, gente! Tá super na moda, todo mundo usando. A gente tem, ó. Vai até o 16. Temos a de menina rasgadinha também. Destroyed. Olha, olha aqui, ó. Aqui na frente tem esse botão que eu acho ele lindo. Ela vai do 8 ao 16, esse modelo. Vou levar uma pra Camille. Olha, essa daqui já é, tem mais simples pra ir pra escola, que eles têm... Não pode, tem lugar que não pode, né? É verdade, ó, tem essa lugar lavagem, que é roupa escura. Olha, tem ela com esse detalhe no bolso. Ela tem do 1 ao 16 esse modelo. Olha essa daqui com o cós desfiado, toda sem bastante elastano, ó. Já é um botãozinho trabalhado aqui. Então toda semana chega e sempre muda, gente. Olha, essa daqui já é uma básica, mas ela veste tão bem, ó. Fica bem coladinha, igual elas gostam, que as meninas gostam de andar bem coladinha. Verdade. Então, e é bom para as meninas magrinhas, isso, né? Então você a minha viu. Filha é bem magrinha, então essas calças é perfeitas. Olha, a opção, tem muita opção de cor. Tem rasgada, gente, também. Olha. Ai, que lindo. Olha esse cinto. Super Barbiezinha, adorei. Aqui a barrinha desfiada, mas se você quiser fazer isso, pode fica tão dobrar, bonito. Pode né? dobrar. Olha que linda. Fica um charme. Nossa, tem bastante olha, opção. Essa daqui escura, básica, mas ela é linda, gente. Porque tem gente que gosta de uma coisa básica. É, olha. Tem gente que gosta. Olha, toda sem elastano. Muito bonita. E todas elas vestem super bem. Cola no corpo. Amei. E o jeans é um jeans confortável, né, Elisângela? Não é aquele jeans pesado, não, duro. Ele é um jeans maravilhoso, olha. Gostei. Essa aqui gente. Vai até o 16. Então, do mesmo jeito. Gente, a gente tem essa também com moletom que ela veste super bem. Deixa olha. Eu ver. Olha que confortável. Ai, que linda! Essa vem em duas lavagens, olha atrás. Essa vende muito bem também. O mesmo gente. Preço, Elisângela? O mesmo preço. E eles gostam pra combinar com aquela jaquetinha, né? Ah, é verdade. Olha, gente, elas vêm em duas lavagens. Na lavagem clara, na lavagem escura. Por enquanto, jaqueta você não tem não, né? Não, só agora, calça. Só, olha só, ela vem na lavagem escura. Que essa, ó, tem ó, o cós aqui, ó. Deixa eu ver. Você, ó, aqui, ó, pra aquelas meninas aqui, ó, que as mães não quer usar um jeans... apertado. É verdade. Ó, ela é confortável e você vai regulando aqui. Essa do mesmo jeito. É pra ir pra escola com isso, ela, né? Muito bom. Agora vamos pra juvenil nosso. Olha que lindo esse jeans. Olha é só. É um jeans básico. Clássico, um né? Olha, essa é uma juvenil. Do mesmo jeito. O cós é regulável. Tem clara, tem escura. Olha essa lavagem aqui, gente. É uma mais linda do que a outra. E o nosso tamanho, muito bom. Muito bom mesmo, ó, todas olha. Têm etiqueta. Põe aí na tua frente, Elisângela. É maior que Elisângela, gente. Então, para aquelas crianças que é magra. Que é magra e alta, isso, no caso olha, do meu filho. Tá vendo? Olha bem, ó, a lavagem escura. Ai, que cois, é regulável. Olha atrás. Adorei. Então, tem bastante. Tem ela na lavagem mais escura ainda, gente. É muita variedade. Deixa eu ver. Olha essa tamanho. Preta. Olha atrás. Essa é um 16, essa né? é um 14. 14? Isso. Nossa, forma é uma forma de um bom tamanho, nossa, gente. Nossa, Elisângela. É, tá olha. Muito bom. E tem as coloridas, igual as outras. Olha essa lavagem aqui, gente. Que linda. Olha. Gente, essa lavagem tá com uma aceitação maravilhosa. Nossa, que é diferente. Ela é linda hoje, mesmo, tá ó. Mais...
que é diferente, gente. Com certeza. Tem a manchadinha, mas tem a básica. Ah, eu quero uma clara, mas eu não quero manchada. Temos também. Você vê que nossa opção de clara é vários tons. Cada fabricante tem um tom, olha, gente. Mas todas vestem bem, ó. Tem colorida, tem a off, tem verde, tem bordô, preto. Tem, é porque tem pacotinho aqui que eu não abri todas as cores. Mas tem, olha aqui, toda semana chega verde, off, mostarda. Tem muitos tons. Então você vê, toda semana chega, gente. É porque aqui hoje ela nem repõe. Todas. Tem muita coisa ainda pra repor, né, Elisângela? Eu trouxe nem... Olha só essa daqui, ó. Olha só tem que gente linda. Que quer um jeans mais trabalhadinho. Tem também. Essa daqui já é mais. Essa daqui já é menos, ó. Tem gente que já prefere uma coisa mais discreta. Clássica, né? Isso, ó. Essa daqui já é menos. Olha, essa daqui na lavagem escura. Ó, tem ela também. Mas tem gente, ah, eu quero uma coisa mais básica. Tem, porque nem todo mundo gosta assim, mas tem, ó, do mesmo jeito. Nós temos a escura com esse trabalho também. Gente, esse aqui é o nosso 10. Olha, uma forma de um bom tamanho. Gente, mas tá muito bom essa muito forma. Ó, agora elas estão chegando assim, com esse detalhe também, ó, as coloridas, olha que linda, gente. Nossa, amei. Amassadinha aqui. Mesmo, é amassada mesmo, né? Pode lavar e passar que continua isso aí, né? É, mas eu acho que com o tempo eu nem sei. Será? Mas olha, esse detalhe é tão bonito, lindo, né? Lindo, né? Dá uma diferenciada, né? Dá, gostei. Beleza. Gente, também tá chegando novidade, tá chegando a jardineira juvenil. Hoje eu não tenho porque ela tá já tá fazendo, na semana que vem já tá chegando. Mas vocês me chamando no zap, eu chegando, eu já tiro foto e já mando, vai chegar do 1 ao 16. Ai, jardineira! Gente, lavagem clara, lavagem escura, porque o povo tem procura muito, mas tem dificuldade em achar a juvenil. E a nossa tá chegando, já tá fazendo. A jardineira de calça, né, que você fala, ou é de shortinho? De short, porque agora é calor... É tudo shortinho. Ai, vai ótimo. Chegar em short e vai chegar em saia também. Do 1 ao 16. Isso, do 1 ao 16. Na lavagem clara, na lavagem escura. E toda semana, gente, chega novidade. Toda semana. Vocês me adicionando, eu vou atualizando vocês do que tá chegando. Maravilha. Conta pro pessoal qual é o horário de funcionamento aqui da loja. Das 2 da manhã até 3 da tarde. Eu fico aqui no Shopping Azulão de segunda a sábado. Maravilha. Aceita cartão, Lisângela? Aceitamos cartão de débito, de crédito. Fazemos entrega nos ônibus. Para fazer entrega nos ônibus, a partir de R$300 a gente já leva. Os correios vocês ainda não fazem, né? Ainda não estamos fazendo correios. Maravilha. Os ônibus a gente entrega, o cliente precisou, pediu, a gente leva. Sem ele precisar, tá vindo aqui até na loja. Ótimo. E é isso aí, meus amores. Esse foi um pouquinho da loja pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, clica muito no gostei, porque aí eu sei que vocês gostam e eu trago mais vídeos desse aqui pro canal, tá bom? E não se esqueça, pelo amor de Deus, se vocês vierem aqui na loja, falarem que estão vindo através do canal do Tayla Guedes, tá bom? Porque aí toda vez que tiver novidade, eles me chamam pra filmar. E é isso, meus amores. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.